Vamos começar mais um vídeo e esse vídeo vai ser muito trabalhoso porque eu vou mostrar pra vocês a bagunça que está aqui a sala, a bagunça que está meu quarto, por causa que eu ganhei um quarto novo da Lojas MM, Mercado Móveis, aqui de Ponta Grossa. E eu quero mostrar pra vocês a bagunça que está agora e depois de tudo organizado, eu vou mostrar pra vocês também cada detalhe do meu quarto, da cama que eu ganhei, uma cama de casal que eu nunca tive na minha vida. Então, Deus me abençoou. Deus abençoou muito essa loja, que vai abençoar cada vez mais por me presentear. E é um presente delicioso de ganhar. E hoje eu nem acredito que eu vou dormir numa camona dessas. Olha só a bagunça que está aqui, a sala. A minha cama de solteiro. Roupa em cima do sofá. Minhas coisas aqui no chão, em cima do outro sofá, cobertor, meu roupão, meu pijama de vaquinha que eu amo, organizadora, em cima da mesinha aqui da sala também tá cheia de coisa, minha TV no chão, então tá um caos mesmo. Mas eu vou mostrar pra vocês agora o quarto que eu ganhei, apesar que tá bagunçado. Olha só essa escrivaninha, que lindo. Olha a minha cama. Com cabeceira e tudo. Nossa, eu tô muito chique. E esse guarda-roupa? Olha que lindo. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui também essa cômoda. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco por dentro desse guarda-roupa. De tantas divisórias que tem. Eu tô muito faceiro e muito feliz também. Por fim, chegou a hora de eu mostrar meu quarto novo pra vocês, que a Lojas MM Mercado Móveis mandou pra mim de presente. E é mais um sonho que Deus realizou em minha vida, eu sou muito grato. E a Lojas Mercado Móveis sempre está comigo, né, me ajudando. Me deu uma batedeira, também que me deram um passeio de helicóptero com a minha mãe, me deram um ursinho da Chicória, então... E agora mais o quarto novo, eu vou mostrar pra vocês cada detalhe dos móveis do meu quarto. Eu vou começar pela escrivaninha. Olha, essa escrivaninha tem um formato de L. Aqui eu coloquei aqui o quadro da Cine. A minha moção de aplauso. Meu óculos. E aqui a lembrancinha de boas-vindas do Rômulo. Aqui tem muitas coisas. Meu bloquinho de caderneta. Bloquinho de anotações, minha caderneta, minha agendinha. E aqui tem duas portas. Essa escrivaninha, não tem nada aqui dentro porque são tantos divisórios e tantas gavetas que eu não tenho mais nada pra colocar, mas tô muito feliz. Aqui coloquei mais uma caderneta e aqui são compostas de três gavetas. Aqui tá o ventilador, a minha ring light, as minhas malas de viagem, que agora só falta viajar mais ainda, se Deus quiser vai dar tudo certo. Sapateira. A cômoda também ganhei do Mercados Móveis, Mercado Móveis, Lojas MM. A TV já era minha. E aqui, ó, são... Aqui não vou abrir, que é minha gaveta de meias e cuecas. Ó, tem uma, duas, três, quatro, cinco gavetas. Segunda gaveta não tem nada. Essa terceira gaveta, vocês vão ver o lugar que eu mais amo do meu quarto. Aqui está guardado todas minhas coisas valiosas. Tan, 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 tan. Olha, gaveta só de doce. Eu tava com uma cesta, só que não tinha onde mais colocar. Então, graças a Deus, agora tem um lugar para colocar todos os meus doces. Aqui, ó, tem balinha da Haribo. Ó, a concorrência aqui. Fini. Ferrero Rocher. Barra de chocolate, tem da Milka, tem um wafer, que fala uma coisa assim, tem alfajor, tem mais balas, mais gomas, chicletes. Então aqui está todas as minhas coisas valiosas, que é minha perdição. Aqui tem coisas também que... Tem pasta de dente, escova de dente. Então tem bastante coisa aqui.
arrumar aqui máscaras ainda, que eu tenho por prevenção. E agora esse guarda-roupão. Olha, o guarda-roupa quase passou do teto, porque é bem alto. Ficou bem alto mesmo. E olha o espelhão. Olha, eu tô de pijama e chinelo. É, vou abrir pra vocês verem por dentro desse guarda-roupa. Meu quarto é bem simples, mas com esses móveis ficou muito... ficou um luxo. Olha aqui, de divisórias. Aqui eu coloquei os cabides com as minhas jaquetas. Embaixo, meus cobertores. Tem mais gaveta aqui. Aqui está todos os meus perfumes. É, tem um perfume meu que eu tô sentindo falta. Tá aqui no meio. Ah, não, tá aqui escondido ali atrás. Cremes, eu ganhei também bastante. Deixa eu abrir do outro lado aqui pra vocês. Olha. Coloquei meu tapetinho que eu ganhei também. Ó, esse aqui é muito delicioso pisar em cima. Parece que está pisando nas nuvens. Deixa eu abrir desse lado pra vocês esse guarda-roupa. Ali tem mais divisórias com as minhas camisetas. Um lado dessas camisas aqui são camisas novas para sair, para passear. Não são novas, mas camisas para passear. E do outro lado ali, esquerda, camisas de ficar em casa. E blusas de ficar em casa também. E tem mais aqui embaixo. E eu vou mostrar para vocês agora a minha cama. Deixa eu voltar mais pra trás pra vocês verem. Olha essa cama de casal. É a primeira vez que eu tenho uma cama de casal. E com cabeceira. Olha que legal essa cabeceira. É a segunda vez que eu vou dormir no meu quarto novo. E é muito bom de dormir. Uma sensação muito... eu tô sentindo, como posso dizer pra vocês, muita gratidão por tantas coisas maravilhosas. Olha, com criado mudo. E aqui eu coloquei... meus ursinhos de pelúcia, a chicória, o ursinho da Haribo, o ursinho dourado que fala, uma coruja que simboliza a sabedoria, que uma amiga minha me deu de presente, lá do Dragon Ball, o Homem-Aranha e esse aviãozinho do Silvio Santos, que eu ganhei, né, no programa. E aqui tem a minha Bíblia, aqui embaixo. Agora eu vou mostrar pra vocês, dar uma visão geral do meu quarto. Vou vir agora do outro lado. Que lindo, né? É simples, mas ficou show com o meu quarto novo. Agora, eu coloquei aqui minha cama, batedeira nova que eu comprei pra mim. Eu troquei da batedeira planetária, dei aquela outra pra minha irmã. E eu comprei esse aqui só por causa do balde de vidro. Eu acho muito legal. Amanhã eu vou fazer um bolo e já vou mostrar pra vocês. Então, o meu vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, ativar o sininho e deixar o like, porque me ajuda bastante. Um grande beijo, um abração e até o próximo vídeo.